Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vídeo rápido, shorts aqui para vocês. Atualizações das caixinhas Amazon. O que que veio de atualização? Há uma voz a mais. É isso aí, uma voz a mais, melhor dizendo. Certo? Então vou mostrar essa voz para vocês agora. Essa daqui é a padrãozinho. Que horas são? São 14h26. Mudar de voz. Ok, está tudo pronto. Eu serei a voz que você ouvirá quando falar com este dispositivo. Se você quiser mudar a forma de como me acordar, você também pode mudar sua palavra de ativação. É isso aí, essa é a nova voz das caixinhas da Amazon. Alexa, que horas são? São 14h27. É isso aí, 14h27 da tarde, é o horário que estou fazendo esse vídeo para vocês.